Comigo, um grupo que tá fazendo sucesso no sertão, na Europa, até já foram pra China. Vocês não estão entendendo, não, gente. Vocês não estão entendendo que esse grupo tá causando onde eles passam. Não é furacão, não, né? Mas é terremoto. Lembrando... Ai, que eu tô nervosa, bicha! Lembrando que hoje tem o policial, né? Que capturou Lázaro. Vocês não têm noção, gente. Aí você só encontra isso aqui no Jornal Anormal. Temos hoje babado, confusão, gritaria e chororô. Então, pra iniciar a noite com grande estilo, vou chamar eles. Não vou nem falar o nome do grupo, porque quando eles chegarem aqui, vocês vão ver. Só vou falar assim o nome. Pode entrar. Meus pequenininhos, meus baixinhos, o palco é todo de vocês. DJ Cabuloso, o moleque da mídia. É o Alex, da VTG. Raul da Adidas. É o Bruno Souza. Ricardo ZN. Essa aqui eu tô mandando, quem não gosta, só lamento. Esse som é diferente, vai ser o hit do momento. Eu quero ver geral dançando e se mexendo. Eu quero ver geral dançando e se mexendo. Todo mundo baratinado no beat do Lego tem. Todo mundo baratinado no beat do Lego tem. Outra parada, irmão. DJ Cabuloso tá beat que granada sem pino. Tudo que ele lança explode, explode. Eu tô mandando, quem não gosta, só lamento. Esse som é diferente, vai ser o hit do momento. Eu quero ver geral dançando e se mexendo. Eu quero ver geral dançando e se mexendo. Todo mundo baratinado no beat do Lego tem. Todo mundo baratinado no beat do Lego tem.
aquilo que eu sempre quis. E se acaso você diz que sonho um dia em ser feliz, vê se fala sério. Pra que chorar sua mágoa? A tempestade em copo d'água. Dance um shot da alegria. Vila lata, bum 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 bum
são bactérias do caralho, né? E é mais uma do John Jones. Não tem jeito. Gente, para tudo, tá? Que você vai vir uma matéria daquele jeito. Mas, gente, antes de ir pra matéria, tem um recadinho pra vocês. Lembrando que o policial que capturou Lázaro está aqui no programa hoje. Pra dar aquela mega entrevista, pra vocês ficarem por dentro como foi que ele conseguiu pegar e tudo mais. Então, desde já, já vá mandando aí as suas perguntas, porque o policial hoje veio fervendo daquele jeito, assim, pra responder todos vocês. Então, vamos lá pra matéria. Giro anormal, gira, decola! Olha o gol, bateu, olha o gol, gol! Bora! Dez, um, quatro, dez, cinco, já ficou bem? Eita! Bora, rápido! Oito, mais rápido! 9, 10, vou chutar, vou chutar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Um, dois, três, vai filhão! Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Voltei pra ficar.
Gente, ai, que a Vivi tá daquele jeito. Tá chegando a idade, né? Quando passa dos 40 anos, já era, tá? Gente, vou só aqui rapidinho falar aqui com o grupo, né? Que eu esqueci aqui um detalhe rapidinho. Não esqueci, é a memória, velho, já ficando idosa. Rapidinho. Como é seu nome? Só perguntar aqui o nome rapidinho. Bernardo. Juan. Cauã. Cauã. Falei mais alto. Não tomou café hoje, não? Foi? Davi. Senti firmeza, porra. Matheus. Raí. É Raí de sair rodada, é? Não. Vitor. Com meu feijão, é esse? Meus amores, já... Sob o nome de todos vocês, vocês têm algo a dizer, a agradecer? A bebê que apoia nós. A bebê de Porto da Folha, que apoia nós. Gente, palma pra bebê, né? Que tá apoiando eles, assim, os meninos novos já, né? Incentiva, assim, a dançar. Porque vocês sabem, a dança, né? Renova. Renova e tira muitas coisas, né? Então, não precisa nem falar, porque os entendedores entenderão. Né? Tá, gente? Obrigada a todos vocês, tá? A titia. Agora só quer um beijo de cada um. Vai, gente, fila. Meu Deus, só ele. Não, vou voltar mais do coronavírus. Gente... Gente, vou chamar ele. Gente, olha, se prepare. Porque é emoção. Ele veio aqui pra contar como foi que ele capturou Lázaro Santos. Gente, pode fazer pergunta, né? Olha, ele veio daquele jeito. Eita, deixa eu quebrar aqui. Ele veio daquele jeito, gente. Tá cansado, porque foi 20 dias na mata pra pegar Lázaro. E hoje, ele usou uma estatística. Não sei como, mas ele vai contar aqui hoje como foi que ele pegou Lázaro. Vocês estão preparados? Vocês aí, meus telespectadores, estão preparados pra vocês conhecerem o grande mestre policial que pegou Lázaro Santos. Vocês estão preparados? Posso chamar ele? A produção tá para ainda, que a produção tá aí conversando ali com ele. Porque ele veio muito armado e a produção tá pedindo para ele vir um pouquinho sem arma. Por conta como é que é um programa, tá? Aí tem medo dele começar a atirar, pá, e pega uma bala na bicha e acaba. Né? Posso chamar ele para ainda? Deixa eu só pegar aqui o retorno da produção. E aí, produção, posso chamar? Gente, já me informou aqui que ele vai entrar agora. Com vocês. Com vocês, ele mesmo. Gente, eles vão entrar. Mas antes disso, vocês aí, ó, pega esse link aí. Compartilhe e comente. Porque não é brincadeira, não. Não é fácil. A vida de um policial que passa 20 dias na mata, correndo atrás, né? Porque foi difícil. A luta foi grande. Mas ele está aqui, de carne e osso, valendo que minha produção está ali ruim. Mas ele está aqui, preparado. Estou até com medo, minha gente. Se você ver ele, vocês vão correr. Porque olha o policial... Ele veio armado até os dentes. Vocês não estão entendendo não, minha gente. Olha, vocês aí podem mandar mensagem perguntando, tirando as dúvidas. Como eles foram capturados, como ele foi. Como foi que esse grande policial conseguiu, né, estudar esses 20 dias lá na mata mesmo. Que ele conseguiu assim, de outro, olha, os 20 dias... Era Lázaro em um canto
e ele debaixo de uma toca esperando Lázaro. Agora, minha gente, eu vou chamar ele com vocês, o grande, mas é o grande mesmo, policial que capturou Lázaro. Não vou nem falar o nome dele, ele só vai entrar e vocês vão conhecer. Pode entrar, meu Deus, olha ele, o grande policial. Misericórdia, que o homem vem armado até o dente. Olha a situação do homem, do policial. Olha a situação, minha gente. Gostoso. Vou agora dar uma pequena palha, só da entrevista, só pra vocês verem como foi essa grande captura, né? Ave Maria, que eu tô até com medo. Produção, peraída. Tem como avisar aqui, tem como o senhor abaixar aí as armas. Guarda aí um pouquinho. Não, posso dar não, sou policial. Você falando isso, o povo vai pensar o que aí? Ai, seu policial, o senhor capturou o Lázaro. Eu faço o que o senhor quiser. Começa dando boa noite. Vamos lá, com vocês. Vou passar a palavra pra ele. Pra ele. Vamos lá. Boa noite. Boa noite. Eu naturei o Lázaro, né? Muito, 20 dias na mata, né? Procurando ele, numa toca. Quando ele veio, eu atirei. Pei! Morreu, 20 tiros. No meio da cabeça. Acabou com o desgraçado. Acabei com o desgraçado. Deixei ele no hospital. Morto ainda mais. Deixei ele. O assassino acabou. Acabou, seu homem. O valentão. Pá. Foi-se embora. Eu agora, seu policial, né? Eu quero... Ave Maria. Quero, assim, saber como foi que o senhor teve essa grande ideia, estudar para pegar, capturar ele. Conte como foi um pouco assim que o senhor estudou, raciocinou, né, juntou, até que hoje o senhor pegou ele. Estudei para pegar o homem mais valente do mundo. Calma, ele queria Maria ser o Lampião do mundo, mas ele não pegou o Lampião, não. Ele pegou, foi bala. Foi calma, bala Maria na testa. Foi bala nos olhos, na testa, no cocô. Qualquer um, cara. Deixa eu perguntar ao senhor. Calma, jovem, calma. Calma, senhor. Eu sei que o senhor passou hoje o dia todo na mata, né, pra capturar ele. Eu vi que o corpo dele tá cheio, tá perfurado de bala. Me conte, qual foi a arma que o senhor atirou no Lázaro? Foi essa arma aqui, ó. Esse revólver aqui. Foi... Muito tiro. Foi muito tiro, muita bala. Botei na boca, nos olhos, nos ouvidos, na barriga, em todo lugar. Capturei o homem, viu? Que o homem foi-se embora. 20 dias procurando. Uma perguntinha, outra perguntinha pro senhor. Eu sei que o senhor ficou grande. Conhecido, ficou mais famoso do que Lázaro. O senhor capturou ele, ele foi famoso porque estava metendo terror. E o senhor está famoso porque o senhor capturou ele. Agora me diga, qual vai ser sua próxima ação assim? O senhor já tem em mente nessa cabecinha, assim, cabecinha na cabeça? Me conta aí um pouco. Já. A meta já tenho, já estudei muito. Eu esperei a toca dele passar no riacho e prendi outros. O fazendeiro, que estava coisando ele para não querer morrer, mas vai morrer. O preso morreu, mas o preso já foi preso para a cova amanhã. Então ele, matei ele com esse revólver aqui, cheio de bala. Então, deixei ele muito fraquinho.
ele está longe e eu estou aqui estudando forte, e mais, eu queria ser o homem mais valente do mundo, mas não foi valente não, quem valente foi eu. Qual é o batalhão que o senhor pertence? Pertence a todos, okay. Batalhão. E toda alegria. Muitos fogos que a gente soltou. Parabéns pra gente, que a gente coisou. Calma, então foi essa. Eu vi. Gente, eu tô até emocionada, né, com essa entrevista. Tô emocionada um pouco, peraí ainda, gente, viu? Eu vi também porque, né? Eu tô emocionada. O senhor deu muita balada em Lázaro, atirou muito nele. Deixa eu perguntar, o senhor, ele conseguiu acertar algum tiro no senhor? Não, ainda não. Só a gente atirou nas pernas dele. A gente atirou, a gente foi bala pra... Eu atirei nele e atirando na gente, mas pronto, a bala pra gente e a gente atirou nele. Então, matamos ele, fui pra mata, da mata, esperei na toca. Quando ele saiu, acabamos de matar. Botamos ele dentro de um carro bem... Era do carro? Não é nada. Beleza? Pronto, vou deixar aqui o grande policial, só dar um close nele aí, pra vocês verem o grande homem que destruiu a Lázaro. Ai, gostoso! Ai, gostoso! Fica aqui, seu policial, fica aqui que tem pergunta aqui pro senhor. Fica aqui. Me dê, babá. Vamos lá, vamos lá. Desde já quero agradecer o povo aí que estão nos assistindo. Curta, compartilhe, comente. Vamos lá, quero mandar um alô, um abraço, um beijão. Cleonice, Ezequiel, Laércio. Cleonice, Chico Fufu, você é o máximo. Obrigado, querida. Auxiliadora, boa noite. Gente, desde já, o policial tá aqui, como você está vendo, eu tô do lado dele aqui, desse grande guerreiro. Então, vocês aí podem mandar pergunta, que um grande policial mestre aqui está para responder, né? Como foi que ele capturou o nosso terrível Lázaro, não é isso, seu policial? Isso. Que a gente capturou o nosso... Lázaro, né? Que a gente matou ele lá na casa da ex-sogra, né? Nós entramos lá e catapuramos, ainda mais matamos. Além Deus, minha tá... Só um minutinho aí, repita aí que o povo tá pedindo aqui pro senhor repetir de novo. Bom, eu capturei ele lá na casa da ex-sogra, onde é que ele morava. E também lá na mata, né? Que a gente... Fui na toca para matar ele, ou prender ou matar. Ainda bem que a gente matamos, atiremos muito, 20 tiros, que a gente seja mais alegre e força e à vontade. Graças a Deus que a gente matamos e deixamos para a gente ficar sempre mais. Muito bem, arrasou. Quero mandar aqui um grande boa noite para Genilson, lá de Aracaju. Um beijo. Ai, pai, para. Seu policial, tem uma pergunta pro senhor. O senhor, eu sei que o senhor deu muitos tiros nele, né? Mas o senhor tem assim uma noção quantos tiros foi que o senhor deu nele? 20 tiros. 20 tiros. 20 tiros. É quem? Nem Lázaro. O senhor deu 20 tiros em Lázaro. Deixa eu perguntar uma coisa, o senhor sabe se algum tiro acertou assim o coração dele, ele morreu na hora, ou o senhor precisou levar ele lá para o hospital, para o pronto-socorro? Como foi o senhor e sua equipe?
A gente pegou ele nos braços, nas pernas, botamos ele no coisa de um tipo de um lençol. E levamos ele pelo dentro do carro e carregou lá para o hospital. Chegou lá, ele já tinha morrido já. Que a gente já tinha tirado, já tinha acabado, e seja mais para ele, lá no céu e na terra. Estão perguntando como é o nome desse grande guerreiro que ficou, vai ficar na história, que matou o Lázaro. Maguinho Labrador. Repita aí de novo. O jaco dele se soltou. Maguinho Labrador. Então, gente, é o grande policial Maguinho Labrador. Não é isso, né? Grande Maguinho Labrador. Grande Braddock. Braddock. Bom. Né, o grande Maguinho Braddock. Maguinho Braddock. Bota pra torar! Ai, Tora! Olha aqui, ele tá preparado pra torar. Vocês aí se metam com a minha cara aqui de Maguinho Braddock pra vocês verem. É chumbo na certa. Pronto, pessoal, como vocês viram, já tive a entrevista aqui com eles, tá? Não acabou, ele ainda vai voltar aqui. Então, desde já pode, vocês aí já podem fazer pergunta. Faça pergunta bastante, que vocês estão com dúvida, tá? Vou ali rapidinho para uma matéria do Cavalo Normal e voltamos já com mais entrevista com o nosso querido soldado Maguinho Brodó. Vamos lá. E aí, galera, está começando mais uma edição do Cavalo Anormal. No time amarelo está Mugelo de Galça, Kiko, Zé da Cheirosa e Capenga Baleada. E no time azul, Marcinho, Cirido, Maguinho e Greta Raia. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Consegue, né? Você me diga, eu sou macho! Não! Eu sou macho! Não! Te faz de doido que o pau te acha! Ui! Mais forte, sou macho! Vamos, valeu! Isso! É. Ai, 3, 2, vai, macho! E morreu. Já me deu, ele não tá indo, não. Ele não tá indo, não.
Vamos pagar o cartão secreto, né? E o vencedor dessa vez foi o time amarelo. Guilherme, por favor, pega a sua prenda. Guilherme que já pagou na semana passada. Vamos lá. Bebê ovo. Que demais. Eita. Tá de parabéns. É uma ovo. O Marcinho vai beber ovo. Vou beber ovo. Aqui tem coragem. Então, galera, aqui já estão os ovos. Então, por favor, quem será primeiro? Cereda. Olha a boquinha, Cereda. Ai. Quer que eu tome pra você? Ai, não. Ai, que delícia. Próximo, Marcinho. Tamo por mim. Marcinho quer com a casca com tudo. Não quer, com a casca? É, melhor. Não dá vontade, né? Não. Quer abrir aqui primeiro? Não, mas me entregue você, Denis. Pronto. Olha. Não, não, bota com tudo, bota com tudo, bota com tudo. Vá, vá. Vai, bebe, vá. Vá, coma. É pra comer, pra chupar, não. Segura. Tem que beber. Na caridinha. Engoliu, engoliu. Mostra a boca, mostra a boca, mostra a boca. Engoliu. Eita, que nojo. Porra, engoliu a casca. Engula. Congresso, Araia, próximo. Maguinha, tem que beber, Maguinha. Tem que pagar o castigo. Maguinha, pelo menos tem. Você que tem dente, com uma casca. Não, não, tem que beber. Se ele beber, não bebe, não. Nós perdemos. É bom, Maguinha, é bom. Vai lá, Maguinha. Aê! É bom. Aí, valeu, aí! Grete, Grete! Ei, beba por mim, Siri! Para! Esse não vale não, Grete, esse tá muito pequeno. Tá muito pequeno, vamos pegar o maior. Deixa eu pegar o maior aqui. Não, pega o pequeno! Tá bom, bora. Vamos lá. Que demais! Vá, rapaz! Que homem da porra é esse? Vá! Segura! Bote outro! Esse não valeu, não valeu! Não valeu! Vai, você não é melhor do que os caras, vamos! Bom, o Greta Soraya arregou, né? Vocês viram aí. Você aceita pagar outra prenda, então? Pegar outro castigo? Aceito! Boa produção, por favor, castigo! Vamos lá! O Greta, agora vai ser pior. Pronto. Se for que eu tenho mais, não, você vai ser maravilhosa. Agora vai ser pior, viu? Mastigar alho. Alho! Agora mastigar. Não pode arregar, não pode mais arregar. Tá, galera, aqui tá o alho. Aproveite, Greta. Ah, bota na minha boca. Ai, pai, para! Hora de tensão. Hora de tensão. Bora, bora. Tá vendo? Bora, Fred. Chega homem. Chega homem. Vai lá. Chama aqui. Se mastiga, mastiga. Bota, vai, deixa não, Mendes. Vai pra cá, bota lá. Que coisa mais linda. Consegui. Valeu, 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 produção, valeu. Valeu, valeu. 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 Alto Sertão e baixo.
Não se preocupe que hoje vocês vão saber aqui. Notícia quentíssima de primeira mão. Com ele, Zé da Cheirosa. Ele vai trazer notícia quente do Alto Sertão e Baixo. Não só aqui da cidade de Porto da Folha, mas de Porto da Folha e região e do mundo inteiro. Antes de eu passar lá a chamar meu grande repórter, quero mandar aqui um alô, um beijo especial para Jussara, Alan Luz e a galera do supermercado JM. Vou lá chamar agora meu grande repórter com vocês, Zé da Cheirosa, vai trazer notícia de primeira mão. Boa. E aí? Previsão do tempo, né? E... Posso estar falando, José? Beleza. Boa noite a todos. Vocês vão ficar informados. Previsão do tempo. Previsão do tempo. Hoje... por hora, intervalos nublados nas próximas horas. Hoje, 8%, 29%, 16%, 19%, 16 ponto, baixo 31, 35 quilômetros por hora. Amanhã vai ser 60%, 0,003 para chover, 30% para chover e 19 para não chover e 30 km por hora. Maguinho, você entendeu dessa previsão? Trinta por cento foi de hoje. Ai, e 30 e 24 do outro dia. O Alto Sertão choveu bem, graças a Deus, está chovendo bem. E pra mim hoje ou amanhã, eu acho que não vai chover não, vai ser só o estrelado no céu azul. Pronto, a quarta-feira, 30 de julho, 60% sol e 1%, 1,3% para chuva e 30%, eu não sei, mas agora vai ser 16, não sei tão bem, mas vai ser dia 13, 15, menos 33 quilômetros por hora. Quinta-feira, 90% para sol e 8,2% para chuva. E 30%, não sei, tô bem. Dia 31, tão bem, não sei. Você sabe agora? 30 de janeiro. E 13. Vai para a chuva ou para o sol. Então, é melhor o sol. É chuva. Chuva só vai chover agora só daqui para quarta-feira ou quinta-feira. Essa foi a previsão do tempo.
E agora eu vou mostrar pra vocês com eles. Eles vão conversar, vão trazer notícia quentíssima, quentíssima de todo, não só do sertão, mas do Brasil e do mundo inteiro. Eles agora vão trazer notícia quentíssima pra vocês. Vamos lá, voltamos com eles de novo. Vamos lá. Agora, mulher finge ser repórter e entrevista Neymar. Microfone de Aroei. E aí, Marinho, e aí? É porque ele pegou a mulher errada. Porque se a mulher fosse mais certa, já tava junto, mas ele brigava com a mulher. Hoje a mulher tá aí, né? Junto com ele. É isso aí. Próxima. Estudante de biologia é denunciado por fazer um cruzamento de maonha ou manga. Cheirosa, né? Da cheirosa. Morango, né? Ai, morango. Diga aí. O que é esse menininho? Demorado, né? Estudante de biologia é denunciado por fazer um cruzamento de maonha ou morango. Bom, ele não fez a maconha de morango pra ficar meio doidão aí, né? Senão, fica doidão, fala, é, velho, deixa eu dar essa, meu irmão. Fala, é, velho, fica doidão, meu irmão. Pronto, outra notícia. Para vocês ficarem informados, notícias engraçadas. Traficante finge dirigem Oaína em homenagem à campanha Outubro Azul ou Rosa, Outubro Rosa. É isso aí. Repetindo. Para você ficar bem informado, viu? Traficantes tinge Oaína. Tira foto da Oaína para homenagear a campanha do Outubro Rosa. Diga aí, mano. Bom, estudante, a cocaína de Rosa para fazer a campanha do... Do Outubro Rosa. Do Outubro Rosa. O que é outubro rosa? Amarelo. Oh. Amarelo não. Outubro só... rosa é o E. Mas eu não sei. É rosa, hora, né? Próxima pergunta. Em São Paulo, fiscalização na em São Paulo, fiscalização na capital interiormente baleze da 30 idade ou de 199 idades idosos. Diga aí. Rapaz, entendeu? É a baleia que dá cuspida no cara ou o cara faz a cuspida no... Ou ele engole? Lê de novo. Vai. Em São Paulo, fiscalização na apela, apital, interior, entorpe, baleia da terceira idade, 190 idosos.
idosos? Na capital de São Paulo. Do bairro da terceira idade. No, dos, como é? Cento, do, como é? 190 cento, idosos. Tem um baile, a pessoa foi lá pra tirar neles pra poder tirar eles de lá do baile. Próximo. Próximo. Plaza. Plaza. Você, Luiz? Eu não sei. É, Maguinho, quando você viu Lázaro, como foi, você ficou com medo ou não? Não, eu fiquei na toca pra poder ele sair, pra matar ele. Então, ele saiu da toca, a gente ficou na casa da ex, viu ele e matamos ele. Tem gente na linha? Ô, oh, alô? Alô, boa noite. Alô? Alô, boa noite. Boa noite. Tá falando aqui, é o professor Feitosa. Ô, oh, professor Feitosa, tudo bem, professor Feitosa? Tudo bem agora, rapaz. Aí da TV a ele, ao concreto, viu? Beleza. Ei, a questão de Lázaro, como você achou? O policial. Não, o que você achou, policial? O policial? Sim. Rapaz, o policial aí tá de parabéns, viu? Pela história que ele ficou aí, ele ficou todo emocionado. Obrigado. O pessoal ficou arrepiado. Obrigado. Ô, meu policial, boa noite. Boa noite. Obrigado, irmão. Muita... Oi? E essa história aí, rapaz, como você rendeu aí esse Lázaro? Foi, a gente pegamos ele e aprendemos, mas a sorte é que a gente matamos ele e foi alegria, e só temos muitos fogos. Mas rapaz, tá de parabéns, viu? Nota 10 pra você. Obrigado pra você também. E pela companhia da policial aí, você é o... Qual é o nome do policial? O nome do seu policial. Maguinho... Maguinho Brazoque. Maguinho Brazoque? É. Vixe, minha nossa senhora. E todo arrepiado. O cheiro na testa, viu? Obrigado, obrigado igualmente. Pra vocês também. E parabenizar a TV a ele pela explosão, né? Obrigado. Maravilhoso. E eu não poderia lhe fazer presença, né? Mas qualquer momento que ele tem aí, viu? Eu. Como é? Pra vir. Professor Feitosa. Boa noite, boa noite. Boa noite, oi. É, a gente está convidando você para você vir ao vivo para ir, viu? Para dar uma entrevista, oh. Filé, para nós. Ô, perfeito, você vai aparecer aí. Beleza. Estava viajando, mas aí. Na hora. Valeu. Valeu. Obrigado, boa noite a todos. Valeu. Valeu, bem, professor. Valeu. Até mais tarde. Tá? Até valeu, outro dia. Valeu. Valeu, tchau, tchau. Tchau. Pra eu saber. Não, você, ele falou. Qual é hoje? Hein? O Pliblis do país. O que você acha do Pliblis? Do Pliblis da Pergata da Bangória. Mas essa tá difícil, viu? Essa... Pronto, agora notícia. Vamos lá. Avião com vacinas, com doses de vacina contra
avião, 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 on, dose de vacina da Covid-19 bate em jumento e estava na pista do aeroporto. Fez a vacina pra coisar no jumento que tava no meio da pista. De novo. Avião com dose da vacina da coronavírus bate em jumento. Estava em pista de aeroporto. Bateu. Pronto, o avião que veio bateu no jumento. E foi? O que você acha? Perdemos a vacina. Opa, e agora? Pra agora não vacinar? Tem que buscar mais a vacina pra poder entregar. Deixar o jumento na pista, poxa. A culpa é do cabra do avião, né? Motorista do avião. Ô, oh, rapaz, essa foi da... Foi, acabou com o bichinho, ó. Pronto, outra. Na hora. Daqui a pouco a ligação, viu? Vou desligar o telefone daqui a pouco, o telefone toca. Valeu. Outra notícia. Jovem arma sequestro de ex para se passar um homo herói e reatar o namoro. Liga aí, Maguinho. O policial. Jovem armou o sequestro da namorada. Armou o coestro. A namorada passa como herói. E aí, o que você acha? Bom, eu achei melhor, né? Que o herói, quando coisa a noiva, né? E agarrar a noiva. Mas depois tirar ela do. Sobre essas angústias. Pra querer ou mata ou sai da juventude, né? Agora no telefone, Sérgio, meu amigo Zé da Pantera. Sérgio Pantera. Alô. Alô, boa noite, Sérgio Pantera. Boa noite. Zé da Cheirosa, eu queria falar com o policial aí. É sim, é. Você tem alguma pergunta para o pro policial? Vou passar para ele. É sim. Liga aí, Sérgio Pantera. Alô, Magno, tudo bom? Tudo bom. Como é? Você malhou muito, você tá malhando, né, Magno? Malhei muito. É, dá para perceber que você não foi nem feliz. Obrigado. Magno. Você Oi. Viu onça, você viu muitos bichos lá na floresta? Oi? Você viu muitos bichos lá na floresta quando tava procurando Lázaro? Rapaz, tinha muito, mas antes de ver, já fui pra casa da rei sogra dele pra matar ele lá. Certo. Certo. E os bichos, você pegou alguma cobra lá no mato? Peguei muito. Peguei na cabeça. Peguei na cabeça, no rabo e joguei dentro da cisterna. Sim. Alô, Magno. Oi. É você tá muito preparado, viu? Parabéns pelo trabalho. Você que é o presidente da festa? É. É, Sérgio. Tem coragem de correr um boi do mato na terra dos homens. Valeu. Eu quero participar com você. Beleza. Vou fazer a segurança lá, viu? Valeu. Valeu.
Tchau, valeu, boa noite. Valeu, tchau. Vou passar pra ele. Valeu. Oi, ele tá pois dizendo, é. Tá perguntando se ele tem horário, depois da morte de Lázaro, ele é agora pegar o boi saguadinho, e você acha? Mas aí, ele tá rodando aí, você tem coragem, você tá rodando mato. Você tem coragem? Tenho coragem de pegar o boi salgadinho. Na Serra dos Homens, pra pegar ele dentro do mato. Beleza. Só de vaqueiro você é, né? De vaqueiro. É. Obrigado, Sérgio. Valeu. Valeu. Boa noite a todos. Boa noite. Hoje foi a notícia do Jornal Anormal. Um abraço para todos que estão assistindo. Valeu, turma! Gente, estou de volta. Gente, quero desejar, quero agradecer a turma do jornal. Estamos partindo, é mais uma noite. Então, quero agradecer todos vocês aí que nos assistiu, que comentou, que compartilhou, que fez pergunta para o grande policial que capturou Lázaro. Gente, resumindo, eu só tenho a agradecer a vocês, porque sem vocês, a gente aqui da turma do Jornal Normal não é nada. Então, se hoje estamos aqui, é através de vocês. Muito, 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 muito obrigado a todos que nos assistiu, que comentou, que compartilhou. E aqui eu vou encerrar, deixando mais uma vez uma boa noite para vocês, em grande estilo, e muito obrigado. E até segunda-feira, se Deus nos permitir.